Oi, meu nome é Érica, sou do Orquídeas de Cia e agora vamos falar sobre bulbofilo. Esses bulbofilos são as plantas muito diferentes, exóticas, né? E ela tem essa característica de balançar o labelo aqui, ó, para atrair um inseto. E são muitas formas e variedades e cores diferentes, né? Que vale a pena você ter. O cultivo dela é muito fácil. Na verdade, quanto menos você paparicar ela, é melhor, né? Digamos assim. Então ela gosta de umidade, você vê que ela sai do vaso, ela tem que sair do vaso para florir, parece que ela vai bem melhor assim quando sai do vaso. E então muita gente cultiva ela num prato para poder espalhar mais à vontade. E realmente ela vai sair do vaso, saindo do vaso ela vai cair um pouco, mas não tem problema, é disso que ela gosta, tá? Então o que você pode fazer é de vez em quando dar assim. Sabe, juntar um pouco aqui, colocar ela dentro do vaso para ver se ela acomoda, mas ela não se acomoda, não. Ela gosta de sair do vaso e ela vai muito bem assim, tá? Esses são as espécies de bulbofilo que são as mais comuns e as mais fáceis de cultivar, onde você encontra aqui no nosso orquidário. Curta, compartilhe e vá nas nossas redes sociais, estaremos te esperando lá. Até mais! Todas as orquídeas que você vê aqui você encontra no nosso site e esses produtos também disponíveis no nosso site. Esse que está na descrição aqui embaixo, www.orquidecia.com.br ou pelo WhatsApp no nosso telefone